Oh, mas dá pra vocês verificarem se é o Amaz mesmo? Por favor. Vou pegar Buse porque ele comba com BD8 para matar aquele minion que dá coin para ele. Vou dar tap aqui, eu não quero dar um target pra ele ativar o ovo. Paciência aqui. Maldito start desse rogue. Uau. Vou pôr o tchau aqui para ajudar a brigar pelo board. Amaz versus Amaz, capa pra. Não fuma, né? Survival Trump. Ok, bom turno pra ele. Já vi que eu vou ter que confiar nele, porque no próximo turno eu também tenho Twist in Nether, se eu precisar, eventualmente. Diminuir o custo das coisas, enfim. É, o deck é dourado, é o Amaz mesmo. Quem mais que tem tanta coisa dourada assim no deck? Coin, dagger, bate aqui. Vou dar Twist in Nether no próximo turno. Vamos fazer isso daqui. Próximo turno a gente ainda pode dar tap com o Healbot. Na verdade eu vou querer desenvolver o Belcher com o Healbot. Perfeito. Então nós vamos dar BD8 com Abusive aqui. Só pra se livrar do Minion. Não quero deixar Rogue com Minion. Perfeito, 2. Thank you.
Eu nem vou dar tap aqui, eu vou ficar com esse tanto de vida por enquanto. Até porque o que eu desse tap eu não ia poder usar. Se ele me burstar, eu tenho o Jaraxxus. Yeah.